E aí, tudo bem com você? Quem fala aqui é o famoso Pablo Tuberzíssimo, jogando Dragon Cityzíssimo, um jogo brabíssimo da minha infânciazíssimo, e bora começarzíssimo com essa música incrívelzíssimo. Primeiramente, olha o que eu tenho, menor. 24 dragões, 70 gemas, 698 mil de ouro e 83 mil de comida. Menor, eu melhorei muito do episódio anterior, velho. Rapaz, vocês estão falando. Pablo, tu tá de hack, não é possível, tá gastando dinheiro nesse jogo, mano. Mas eu falo pra vocês, gastei nada, nadíssimo. Só fiquei jogando o jogo quase todo dia e eu praticamente viciei nele. Porque agora eu jogo, sei lá, umas 3, 4 vezes por dia e eu simplesmente viciei. Vamos aqui, ó, colocar um dragão novo, que é o dragão Cavaleiro das Chamas. E eu tenho 25 dragões, nice, menor. Vamos aqui, ó, mostrar o que eu fiz. Eu melhorei a incubadora até o nível 3, ou seja, ela pode ter 3 ovos. E check, eu tenho uma incubadora nível 3, significa que eu tenho vários ovos de dragão. Aproveitar e colocar um aqui. E bem, eu fiz muita coisa, peguei muito dragão novo, upei todos os meus dragões até mais nível 10. Nossa, fiz muita coisa, Eu joguei muito aqui na corrida heróica. Tô, aliás, em primeiro lugar nela. Aqui, eu ali, ó. Aí, ali, ó. Paulo, tô em primeiro lugar. Nice demais. E bem, eu joguei muito. Eu sempre joguei muito, viciei no jogo. Mas, enfim. O que eu vim aqui fazer realmente nesse vídeo é mostrar pra vocês o nome de todos os meus dragões. Todos. Mas antes de a gente fazer isso, vamos dar uma olhada aqui no dragão Cavaleiro das Chamas. Dar um nome pra ele. E o nome dele vai ser já sei. Vai ser Cavaleiro Mático. Brabíssimo. A animação dele aí, mano. Ele soltou baba, que nojo. A outra animação dele aí, mano. Ele soltou mais baba, só que ele ficou um pouquinho maior. A última animação dele aí, mano. Brabo. É tão brabo que eu nunca vou usar ele na vida numa batalha, mas vamos aqui voltar à nomeação de dragões. Vamos começar com o primeiro. Primeiríssimo. Terramoto. Tasquei o nome de Terramoto. Porque ele faz um terremoto. Tanto que é um dos ataques deles ali. O segundo ataque. Eu tasquei aí. Só coloquei um A no terremoto. E foi. Terramoto. Nome brabo. Temos aqui o primeiro dragão que eu já procriei. Que é o Terramático, que é uma junção de Terramoto com Chamático. E eu já vou no Chamático depois. Essa é a junção dos dois. Pum Pum fez o Terramático. Brabíssimo. Temos aqui o famoso Dragon Cacto. E já que eu jogo muito Brawl Stars, tá escrito o nome do Cacto de Spike. Referência lá ao Brawl, pro Brawl lendário lá. Brabíssimo. Temos aqui o dragão Bjorn, que eu consegui na arena de terra. E já que ele é muito parecido com Terramoto, só que com uma armadura, eu tasquei ele como Guerramoto. Não vou mentir não, nome bem criativo. Temos aqui o dragão de veneno, que eu tasquei o nome dele de veneno normal. Porque ele é o dragão que taca veneno. Só que ele é um dragão comum, dragão normal. Onde é que eu vejo se ele é um dragão comum? Pô, não sei. Será que é aqui? Não, não é aí. Definitivamente não é aí.
Ok, não vai. Ah, tá aqui, ó. Do lado do nome dele, tem um C que mostra que ele é comum. Ok, vamos voltar então pra falar de seus dragões. Temos aqui o dragão da lama, que eu tá escrevendo o nome dele de Lama Ataque. O nome vem da hora, porque eu juntei lama, coloquei ataque, deu Lama Ataque. E temos aqui o dragão de lama, que é um dragão bem baixinho, um dragão anão. Porém, é um dragão bem fofo e carismático, se tu me perguntar. E esses são todos os dragões de terra que eu tenho. Isso agora é dragão de fogo. Começando com o primeirão. O primeiro dragão que eu tive. O famoso Chama Mático. Que é o dragão de chamas. Tá escrito o nome dele de Chama Mático, porque sim. Porque eu gosto de Mático, porque é dos meus aliens favoritos de Ben 10, que é o Fantasmático e o Cromático. Então tá escrito o Chama Mático, porque é um nome brabíssimo. Bom, temos aqui um dos dragões que eu uso para combate, que é o dragão da amizade. Ele é um dragão super raro, ou muito raro, que nem o jogo que fala. E já que o nome dele é dragão da amizade, foi meio difícil tascar o nome dele, mas consegui tascar um nome bem engraçado e bem bom, que é Arramando Amizade. E eu não preciso nem falar qual é a referência, só o nome em si já mostra. Ele arma amizade. Incrível. Temos aqui o dragão Asteca, que é o famoso Maia. Ele era da minha equipe lá de batalha, eu usava ele, só que eu parei de usar, porque ele é um dragão raro e ele não tem ataques bons, a não ser o último dele. Só que os outros dragões que eu tenho têm ataques muito mais versáteis e pá. Mas aí, ó, o dragão Maia, que ele é asteca, eu tô escrevendo o nome dele de Maia. Eu não sei se esse bagulho é de Maia, tem a ver com bagulho de asteca, mas eu tasquei ele Maia mesmo. Se eu errei, dane-se. Temos aqui o dragão vulcânico, que eu tasquei o nome dele de Núcleo. Eu tasquei o nome dele de Núcleo porque é o nome de uma. É o nome da. De uma fase do meu futuro jogo chamado Speed Boy. Sim, eu tô a fim de fazer um jogo, só que ainda vai demandar uma demorada aí. O nome da fase é Núcleo Vulcânico, já que ele é dragão vulcânico, tá escrito o nome dele de Núcleo, pra ser Núcleo Vulcânico. Da hora, né? E acabou. Acabou mesmo. Que pena. Vamos aqui pelos dragões de água. Começando aqui com o dragão cachoeira, que é o Alisson. Tá escrito o nome dele de Alisson porque eu tenho um amigo chamado Alisson e ele é doido que nem o cachoeira. Que é aquele meme lá, então tá escrito Alisson mesmo e dane. Não tem que o dragão do mar, que eu simplesmente coloquei aquático, bem explicativo. Temos aqui o dragão nuvem, que eu coloquei ciclone, porque ciclone é meio que um vento, e ventos tem a ver com nuvens, e eu pensei que seria da hora, então tá aí, ó. Temos aqui o dragão nevasca, que provavelmente tem um dos melhores nomes que eu já coloquei, que o nome dele é Nevascaindo. Não, é Nevascaíno. É assim, o nome dele tem muita referência. Tem Nevasca, porque ele é o dragão Nevasca. Tem Vascaíno, que é uma referência lá ao Vasco. Se juntar tudo, é Nevascaíno, ou seja, neve caindo. Ou caso você mande lá no grupo do Zap, tem lá aquele teu amigo que é Vascaíno e tu quer zoar ele com alguma coisa, tu fala. Tu manda uma foto desse dragão, escreve lá embaixo, né, Vascaíno? Teu time perdeu uma pro Botafogo, né, Vascaíno? É brabíssimo. Ok, agora vamos pra metade da natureza. Começamos com Brabo. O pica dos pica. O meu dragão épico, que eu peguei ele lá no último episódio. Coloquei pra chocar. Dragão Kong, que eu coloquei o nome King Kong. Eu acho que não precisa nem explicar, ó. Ele é brabo e cabo. Temos aqui o Dragão do Amor, que eu tasquei o nome dela de Amore, com dois E. Acho que é bem explicativo, não preciso reenrolar muito não. Temos aqui o Dragão da Natureza, que eu tasquei o nome de Natália, porque é Nat, natureza. Natália. Natália tem Nat de natureza. Então, é.
Temos aqui o dragão centopeia, que eu dei o nome de dragopeia, porque é a junção de dragão com centopeia, que dá dragopeia. Brabo demais. Temos aqui habitat elétrico. Temos outro brabo que está na minha equipe de batalha, que é o dragão Tiamat, que eu dei o nome de Triomata, porque é um dragão de três cabeças e ele mata as pessoas. Triomata. Tiamat. Entendeu? Acho bom. Temos aqui o dragão elétrico, que eu simplesmente dei o nome de Zip Zop. Acho que tu, né? Acho que tu entendeu muito fácil a referência. Zap Zap. Vamos aqui, habitat de natureza, outro que eu tenho. Temos aqui o dragão tropical, que tasquei o nome dele de Resort Tropical. Por que eu tasquei esse nome? Porque é uma referência ao Sonic Colors. Porque o primeiro mundo lá é o Tropical Resort. Eu inverti, foi Resort Tropical, porque ele é o dragão tropical. Aliás, o dragão tem uma arara, que não faz nada, ela só existe, só. Enfim, temos aqui, provavelmente, o meu dragão mais recente, tirando o Cavaleiro das Chamas, que é o dragão picante. Eu dei o nome dele de Picantoid. Aliás, acho que o Toid tá faltando um acento. Ok, foi. Picante, Picantoid, não preciso nem falar muito. Temos aqui o dragão rainha, que eu nomeei de Maria Luísa. Por que eu nomeei de Maria Luísa? Eu acho que você deve pensar, é o nome de uma pessoa da vida real. É aí que você se engana, é o nome de duas pessoas na vida real. É a junção de Maria, de uma amiga que eu tenho, Maria, e de Mara Luísa, da Monkase lá, rainha. Acabou. Acabou também os dragão. Temos aqui o profundo, três pontinhos, que é o dragão do fundo do mar. Não preciso nem explicar nada. E o último, que é o cavaleiro mático, que é uma junção de cavaleiro com chamático. Enfim, é isso. Esse é o nome de todos os meus dragões, brabíssimo. Eu tô jogando muito esse jogo, viciei pra caraca. Enfim, espero que vocês tenham gostado de eu ter nomeado uns 25 dragões. Eu não sei se esse vídeo ficou da hora, porque eu só fiz isso o vídeo inteiro. Pode fazer o que é a vida. Espero que vocês tenham gostado. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Oh yeah!